Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou mostrar pra vocês simplesmente a melhor addon de Jujutsu para Minecraft. E, Shin, sabe por que eu chamei você aqui hoje? Por quê? Qual motivo? Porque, mano, essa addon é simplesmente full PvP. Tipo, essa addon não tem como jogar no Survival, se eu não me engano. Na real, tem como jogar no Survival, só que não tem sistema de evolução, mas se faz no Survival. Então, desculpa aí, galera, pelo fato de eu falar que não tem como. Mas, tipo assim, você começa jogando a addon, Shin, você pegou o poder, você já tá no máximo, tá ligado? Não tem essa de upando, não. E é por isso que hoje nós vamos fazer o tipo, não escura a porta errada dessa addon. E vamos começar fazendo um PVP inicial que eu nunca faço. Por isso que tem sua esmeralda, ó. Clica aí na esmeralda. Tá bom. Pegou algum poder? Ô, você viu? Ah, eu Beleza. peguei um bem. Então, galera, usando a esmeralda, você já vai pro level máximo. E. Eu peguei um daorinha. E aí, Shin, vamos PVP sem a maçã Ah, eu dourada no acho que eu primeiro? vi a espada, eu vi, tá, Você vamos viu? lá. Você viu? Então vai. Um, dois, três, valendo. Vai lá, clones. Cara, eu não lembro de quem é esse personagem, mano. Você sabe? Toma. Calma aí. Vai, clones. Poxa, eu tenho um martelo, eu virei o Thor. Esses clones aí, dá dano? Nossa. Olha isso, galera. A animação é muito da hora. Por que você tá usando domínio, pô? Beleza. Nossa, tá, calma, você é bem forte. Ô, Shin, eu não sei se você sabe, tá? Mas o shift muda os ataques, mano. E toma. Sério? Aham, Calma aí, o meu shift não tá mudando. Então você só tem um ataque. Não, não muda o ícone, mano, mas muda os ataques pelo nome. Sim, não tá mudando. Toma. E esse, tá tomando dano aí, Shin? Toma. Calma. Nossa senhora. Cara, é muito da hora, mano. Ô, você é forte, você é Eu forte. acho que aprendi. Você é forte. Beleza? Vamos tentar combar. Usei os Calma. dois e usei os Ui, calma. três. Caraca! Ô, é da hora tirar PVP aqui, né? Aham, demais. Oxi. Nossa, te joguei pra longe, Shin. Meu Deus do céu. E aí, meu Caraca. parceiro, volta aí, mano. Eu quero te bater mais. Nossa, isso aí dá dano, hein, Shin? Eu Cara, sei. de quem é o seu poder? É de uma menina, é do coisa. É do. Junto com o Ah, Itadori. tô ligado, da amiga do Itadori. Putz, eu esqueci o Sim. nome dela agora, mas ela é da hora, mano. Toma. Impressão minha ou eu apliquei sua armadura aí no rio? Cara, não sei, mas você tá tomando muito. Toma. Caraca, mas você falou que sua pouca vida aí é pra sempre? Nossa senhora, rapaziada. Calma. Nossa, já vocês viram como o PVP inicial aqui já tá Ai, aqui. tô sem coisa. Calma. Ah! E aí, Shin, quanto de vida você tá, meu parceiro? Que isso? Você falou que tava com pouca? Calma aí. Você é mentiroso! E aí, Shin, você é mentiroso? Eu não gosto de pessoas que mentem. Cara, essa sua espada é muito chata, meu Nossa! Deus do céu. Toma. Ah! Que sorte! Pô, finalmente, Shin! Caraca, o cara falou que tava com pouco. Ah, esqueci de te falar, tá? Se você apertar o shift aqui, ó, nesse negócio chamado Skills Energy, olha o que você faz, ó. Oh. O que? É, eu Curtiu? Beleza, Shin. Essa daí não contou. Então eu vou ser o primeiro a pegar a cor e peguei a cor preta, mano. E você? Tá, vamos lá aí. Vermelha é a minha cor favorita, cara. Que isso? Cara, é verdade. Tem razão, né? Ser Homem-Aranha e tal. Nossa, Shin. Não sei se eu peguei uma coisa boa. Nossa, Shin. Mano, eu só vou trocar aqui. Eu só vou colocar aqui a minha roupa. Você vai ver se eu peguei uma coisa boa ou não, cara. Ou vamos usar só a roupa do personagem? Sem a armadura de Bora. diamante? Cara, olha isso daqui, mano. Ah, eu não tenho roupa, não. Não tem roupa? Uh-uh. Quem você pegou? Peguei, deixa eu ver aqui qual que é. Puppet Terrain. Não sei o que é isso. Também não sei quem é, mas eu peguei o Sukuna, mano. Pode usar então a armadura de diamante? Tá de sacanagem. Mano, eu peguei o Sukuna, mano. Não tô zoando, velho. Na primeira, esse logo pegou o Sukuna. É, o bom é que na primeira eu já descarto mais forte. É, então. Vamos aí então? Bora, calma aí. Deixa eu começar a nossa dourada aqui pra generar minha vida, né? Demorou. No já, hein? Vai. 3, 2, 1 e valendo. Toma. Nossa! Que isso? Mano, olha o Que isso? Sukuna. Eu não Eu sei. tô com a metralhadora. Toma. Nossa, caiu na lava, Shin. Toma, supernova. Ah, eu preciso sair daqui antes que acabe meu coisa. Que? E essa supernova aqui? Não explode, não? Cara, eu ainda não sei usar o Sukuna. Eu não sei o que Vai. faz. Eu não tô sabendo usar o Sukuna. Nem Toma. eu tô sabendo usar o meu, calma. Nossa, mas eu tô tentando explodir aqui tudo. Beleza? Cara, que difícil jogar com o Sukuna. O que é isso daqui que eu tenho na mão? Mas dá dano o Sukuna? Nossa, deve dá, dar. Dá. Sukuna dá dano. Mas muito dano, pô. Que isso? Deve dar muito dano, galera. Deve dar muito dano. Toma, olha isso, olha a animação que Errou, da hora. errou, errou. Tá, deixa eu ver se eu consigo usar. Antidomínio? Não, não quero usar antidomínio. Será que eu tenho aqui a expansão de domínio? Ah, eu errei minha placa de fogo, tá sacanagem. Cara, eu queria ver a expansão de domínio. Será que é esse? Não. Cara, eu não sei se eu consigo usar a expansão de domínio, mas, velho. Uou, será que essa é a expansão de Que domínio? isso? Não, não sei Eu tô se é. preso. Eu acho que a minha é do jogo, tenho quase certeza. Cara, eu tô achando que a minha não é do Sukuna, não, mano. Será? Não, a minha não é do Sukuna, não. Eu só peguei a roupa do Sukuna. Que isso? Eu tô com a do sangue, eu me enganei. Eu tô começando a entender. Eu falei, não, não é possível, não. Eu tô com a do sangue. Quanto de vida você tá aí, meu parceiro? Calma, ultrasur. Aqui. Nossa, Xi. As portas. Mas você não vai na amiga pras portas? Que isso? Eu vou parar de virar pras portas. E calma. Cara, mas eu fui ludibriado. Era? Eu fiquei meio triste agora. Eu jurava que ia ser do Sukuna, mano. Toma. Toma. Que isso? Ah, eu acho que é meu ataque que destrói. Toma. Nossa senhora. Você tá com quanto de vida aí, meu parceiro Shin? Eu tô com bastante vida. É sério? Eu só tô com duas hotbar. Uma hotbar. Ah, se fosse o Sukuna, você teria perdido já. Que isso que eu tô carregando? Toma. Não Solta. sei. Ai. Nossa, você é muito forte, cara. Toma.
Não tem como. 1-0 pro Shin, mano. Que isso, parabéns, Shin. Vai, vamos pra segunda. Valeu. Então, beleza, Shin. Já que você ganhou, pode ir agora. Ah, bora lá. Laranja. Laranja. Vamos ver eu aqui. Nem branco, cara. Não tem mais nem porta. Tá, esse aqui eu peguei da fala amaldiçoada, cara. Espera que, não espero sei, que seja que forte. Peguei a fala amaldiçoada. Tá, calma aí, deixa eu só organizar aqui pro meu inventário. Então vai, 1, 2, 3, valendo. Que isso? Uou, vai, fala amaldiçoada. Dá dano? Não, nem tirou. É sério? Sério. Nossa. Oxe, é estranho que não tem nenhum com coisa de poção de domínio. Toma. Aí. Poxa, veio um ventilador do nada. Toma. É sério que eu não tô tirando dano? Não, ah, tiro dano agora. Ah, tá. Vai, beleza. Eu vou tentar levar você no combo, mano. No combo de habilidade. Não tá trocando o meu de poder. Oxe. Acho que o seu só deve ter um poder. Vem, tá, calma. Vem, Shin. Toma. Ixi, nossa, isso daí dá veneno. É, ai, deu dano? Nossa, mas essa espada é muito forte. Sério? Uhum. Tira quanto de dano? Bastante. Eu já perdi uma hotbar de vida. Ah, menos mal, então. Que isso? Beleza? Que isso? Ai, a Paula amaldiçoada, que da hora. Caraca, oi, eu tô curtindo jogar essa addon aqui, mano, de Jujutsu, velho. E eu acho que é a primeira vez ainda que eu tô gravando uma addon de Jujutsu pro meu canal, Shin. Pois é. É sério. Toma. Nossa, mas você é muito forte, que isso? Você tá arrancando toda a minha vida. Nossa, você é muito. Aham, você é muito forte. Pior que eu só tenho esse ataque só. Ai. E a espada. Nossa, calma. Que eu tô sem energia total. Oi. Ai. Beleza. Ah, eu te ajudei a sair, que ódio. Valeu. Tá, tomar o punch. Cara, quantas de vida você tá ainda? Eu acho que nós tá igualado. Quantas de vida você tá? Fala minha. Eu só tô com duas hotbar. Ah, nós tá, eu também. Você tá mentiroso. Juro, tô com duas hotbar. Tá mesmo? Demorou então. Agora eu sei que dá pra eu ganhar. Eu beleza. Acho que é isso aqui, eu acho que você ganha. Você acha? Só que pra eu ganhar, eu tenho que manter a distância. Só que você é mais rápido que eu. Toma. Beleza. Ah. E aí, quantas de vida você tá aí? Nossa, parceiro. Calma, já era. Eu vou perder. Três de vida. Eu vou perder. Ah! Eu fiquei com 4 de vida, Shin. Caraca, foi bem acirrado esse PVP. Pô, essa foi acirrada, hein, galera. 1-1, última rodada. E quem ganhar é o vencedor, mano. Ué, é minha vez, é minha vez. Calma aí. Ai. Boa, peguei marrom. Ah, então sobrou azul só pra você. Azul. É, vamos ver aqui. Nossa, Shin, olha o que eu fiz. Nossa, a porta mais competitiva. Olha o que eu fiz. Ah, você pegou Gojo, né? Aham. Uh-huh. Cara, não veio o Sukuna. Vamos fazer a batalha de Gojo e o Sukuna, mano? Bora, pega o Sukuna aí. Não, não é nem chorando, galera. Mas, pô, se eu fazer um vídeo de Jujutsu Kaisen, sem ter o Sukuna é uma sacanagem, cara. Pelo amor de Deus, deixa eu pegar aqui o Sukuna. Eu jurava que ia vir o Sukuna, mano. Sukuna sem Mahoragi, por favor. Aqui, ó, Sukuna. Não, o Sukuna só tem duas habilidades, ó. Aqui no caso. Não, o Sukuna tem várias habilidades. O Sukuna tem muita. Nossa, mano, quando você falar já, hein? Tá, calma lá. Se você souber jogar, você ganha. Tá, 1, 2, 3 e já. Se você souber ganhar. Se você souber jogar, você ganha. Ah, mano. Eu já abri minha expansão de domínio, mano. Exatamente. Tá pegando aí minha expansão de domínio? Nossa, tá. Que da hora. Que isso, que épico, velho. Tá tomando dano aí? Oi, não. Ó, claim 1. Toma. Ah, você tá com Infinity, mano. Mas aqui tem um ataque que corta o Infinity. Ah, eu fui exposto ao infinito, mas eu quebrei o infinito. Toma, como tá? Você quebrou o infinito? Ah, domínio simples. Mas já saiu já o meu domínio simples. Eu tenho que sair do infinito, mano. Tem que sair do infinito de alguma forma. Mano, cadê a habilidade que corta você, mano? Será que é essa? Curto. Deu dano? Não. Uou. Essa deu dano? Deu muito. Toma. Esse é o corte que dá dano em você, mano. Que isso, cara? O Gojo é muito poderoso. Acho que não tem como ganhar, não. Calma. Não, pode ser poderoso, mas suga muita energia. Cara, quanto você tá de vida? Tô com 2 hotbar. E você já comeu sua maçã? Já. Nossa, eu comi a minha agora. Ah, sério? Uhum. Toma. Eu tô sem maçã agora. Beleza. Cai aí, minha parceira. Acertei. Tô vendo ela acertando aí. Você. Aqui, ó. Ai. Nossa, mas é muito dano. Nossa. Oh, ganhei. Nossa. Oh, caraca. Vamos inverter agora, mano. Deixa eu jogar de Gojo. Ah, pode ser. Ó, então vamos fazer assim, ó. Galera, na contagem, eu ganhei de 2-1. Eu ganhei 2, você ganhou 1. Mas essa final vai ser valendo 2 pontos. Pode ser, gente? Então demorou. Então, ó. Tô te dropando aqui o Sukuna. Ó, tá o Sukuna aqui, ó. Sukuna e ó o mapa, mano. O que aconteceu com o mapa? E eu também vou pegar 2 maçãs pra nós, beleza? Beleza. Tá aqui, ó. Uma maçã pra você e uma pra mim. Nossa, o infinito me bugando todo, mano. Dropa aí o Gojo, dropa aí o Gojo. Tá, toma o Gojo. Valeu, meu parceiro. Peguei um e peguei o Gojo. Ah, não, esse aqui pode ficar, ó. Vai, 1, 2, 3, valendo. Infinity. Tá? Ai, tem teleporte, que merda. Purple, uou. Da mãe. Não. Pegou? Não. Nossa, então já deu ruim, galera. Eu já perdi toda a minha energia. Blue. Ai, nossa, domínio. Já quebrei. Nossa, não tem. Quebrei seu domínio. Ai, caraca, que mas que dano. Cadê o Infinity? Socorro. Aí, usei o Infinity. Que dano. Red. Ah, calma. Ai, tomei. Sabia. Nossa, deu dano? Não. Ah, por mano. Não. Last Blue. Uou. Sacanagem. Eu quero usar a minha expansão de domínio, cara, mas é difícil. E do Gojo gasta realmente muita energia, cara. O Sukuna é melhor. Beleza? Consegui sair dessa expansão de domínio. Toma, seu bobo. Eu sabia que você ia usar. Não, você conseguiu sair. Consegui. Mesmo assim, eu tô tomando dano, muito dano. E minha energia não sobe, cara. Eu preciso de 100 de energia, velho. Cadê você? Eu tô aqui em cima. Também tô. Não tô te vendo. Ó, achou? Não. Beleza. Nossa, mas tá escondido. Tá chegando. Toma este. Toma. Tá exposto ao infinito. Você é o mano. Calma. E aí,
meu parceiro. Purple. Ah, mano, gasta muita energia. Por isso que é muito difícil jogar com o Gojo, cara. Aham. Cara, eu acho que é impossível ganhar assim no Gojo. Vai. E tomou um red na cara. Não deu dano, não acertei, né? Não. Beleza, então é aqui. Toma. Agora você toma dano. Nossa, quanto você tá de vida, Shin? Que isso? Quatro hotbar. Nossa, a batalha. É, o Sukuna é bem mais forte, galera. Que isso? O Sukuna é muito mais forte que o Gojo, mano. Vai. Ah, esse foi bem na frente. Toma. No... Deu dano? Lógico. Quanto de vida é, meu parceiro? Eu tava com 4 hotbar. Tô com 6 corações. Sério? Então toma. 3 corações. Você vai perder nesse aqui, ó. Calma. Você vai perder nessa? Você vai perder nessa? Você vai perder nessa? Você vai perder nessa? Ah, ganhei. Caraca, pô, mas eu achei muito divertido jogar essa addon aqui, cara. É full PVP mesmo, mano. Mas eu achei o Sukuna muito mais forte que o Gojo, mano. Você achou qual mais forte? O Sukuna eu acho que é mais forte por causa que ele gasta menos energia. Sim, e olha o estado que ficou o mapa. É, meus amigos. Ah, tchau, Chris. É isso que acontece se o Gojo e o Sukuna resolvem lutar no Minecraft.